Bom, pessoal, retornando aqui. Pessoal, nesse Hibernate Session Factor, tá, eu troquei de 5 para 4. Tá, e aí sumiu o erro. Tá, com exceção aqui que, né, no value aqui, ele está adicionando aqui, está reclamando de algum arquivo. Porém, ele ainda não consegue ter uma comunicação mais direta, né? Tem arquivos aqui que a gente ainda não configurou. Tá, mas vamos partir para a parte de configuração, senão a gente perde muito tempo com isso, ok? Então, tendo o person downwind e esse outro camarada aqui, o person bio imp, eu vou fazer o seguinte: eu vou começar pelo bio. Aqui eu vou fazer person bio. E aí eu vou colocar person bio, ok? Deixa assim, porque aí fica um pouquinho mais, digamos assim, um pouco mais diferente, né? Um diferenciado do outro. Aqui eu vou colocar o método public void, opa, public void set person. Ah, pessoal, aqui não vou pegar o PO, não. Seria person down. Ok? E aqui também. Person down. Ctrl Shift O. Set person down. Person down. Person down. Down. Aqui eu vou colocar ponto person down igual a person down. Tá legal. Depois o add customer, então eu vou colocar aqui também, vou colocar this, não é outra coisa, vou colocar person.down.add.person. E aí a gente vai colocar um person mesmo. Beleza. Agora o do list tem o retorno, a gente vai retornar person down find, ou o método person down ponto find all person. Beleza. Então seria só esses métodos aqui que a gente tem que implementar no na implementação. Tá, person bio implemente. Tá, então esse cara aqui que a gente fez foi o person bio implemente. O próximo a gente vai fazer o down implemente. Tá, então para não confundir, deixa eu ver aqui. Down implements. Antes aqui, pessoal, eu vou fazer extends. Hibernate down suporte, ok? Deixa eu ver, Ctrl Shift O, beleza. Aí tem o método aqui public void add person, tá? Add person recebe o person. Então, a gente coloca aqui person ponto set create date. Deixa eu ver, pode ser Java util date.
E depois eu coloco aqui Gerd Hibernate template ponto save. A gente vai salvar um objeto. Save um person. Save person. Então, pessoal, utilizando o Hibernate, né, a gente ganha um pouquinho a mais aí de os métodos, assim, os métodos seriam um pouco mais explícito, né? Você basta você instanciar um método dele que logicamente ele vai funcionar adequadamente, né? Então, assim, por exemplo, a gente não precisaria criar um método save para escrever toda aquela query, ok? Então, assim, ele já tem uns métodos que ele compreende o que é um save, um update, um delete, né? Basta que você passe um person, um ID, algumas informações. Então, aí no caso, né, para falar um pouquinho mais de Hibernate, só um curso de Hibernate. Tá? A gente já tem um curso lá no canal também. Então, eu acredito aí que se você manja um mínimo do Hibernate, você sabe, né? Você sabe que ele tem basicamente alguns templates de query, onde a gente não precisa escrever totalmente o código, né? Essa seria a lógica mesmo do Hibernate. Você usar a persistência, porque os métodos ele já compreende, ele já faz basicamente uma reflection do código, entendendo os campos, os métodos, e transformando aqueles objetos lá aliás, aqueles atributos. Em atributos de uma entidade, vamos dizer assim. Mas essa é uma explicação por cima que eu estou dando. Mas eu acredito que você já saiba o que é exatamente o que eu estou querendo dizer. Então aqui só no retorno a gente vai fazer get hibernate template find E aí, eu vou colocar aqui from person. Tá. Que seria basicamente uma busca, né? E aqui eu estou complementando, eu estou usando alguma palavra aqui para complementar o template. Tá? Então, para o método find. Bom, até aqui tá tudo ok. Deixa eu ver o que ele me diz aqui. Um argumento genérico. Eu vou colocar suppress warning aqui. Tá? Só para tirar esse warning daqui. E aí no próximo vídeo a gente continua, pessoal. Tá? Então os métodos principais a gente já criou. Agora só falta a gente passar. Basicamente passar para esse person bin. Ok? Né? E aí a gente vai escrever todo ele. No no... Depois vamos criar nosso XHTML e fazer a instância dele e relacionar os métodos com as ações, né? Então isso aí fica para a próxima aula, tá? Um abraço, até o próximo vídeo.